E aí pessoal, bora ganhar dinheiro hoje? Bom, como vocês já viram aí no vídeo, né? É, que passou. Projetaço aí saindo pra gente, né? Pra quem gosta de divertir de jogos nesse padrão de Tower Defense. Então, é, antes de tudo vocês se inscrevam no canal, curtam, compartilhem. E deixem aquele comentário maroto aí para dar uma forcinha. É, bom. Primeiramente, é, só deixando bem claro que é, esse jogo... Falta apenas um pouco mais de um dia para poder lançar aqui. É o Open Beta vai lançar em um dia e 21 horas, dois dias, vamos dizer assim. E já está tendo o pré-registro. Esse pré-registro é um pouquinho diferente, tá? Mas assim eu vou mostrar o passo a passo no vídeo, porque eu quebrei a cabeça um pouco para conseguir isso aí. Mas vai ser feito aí para vocês entenderem como fazer. Porque vocês têm que garantir aí o pré-registro de vocês. Wild Forest, né? Forest. Esse jogo aí, gente, como vocês viram, vai ser um padrão aí de jogo de Tower Defense. E assim, vai ser muito legal para quem é, curte esse padrão de jogo, tá? Vai ter ele para a versão mobile, é, Android e iOS. E aí, descendo aqui a barra, tá falando aqui no Open Beta para um dia e 21 horas. Aí tem aqui a pré, o pré-registro para fazer o cadastro no Open Beta. Eu vou deixar na descrição é, a ordem certinha para vocês se cadastrarem. Por quê? Porque esse jogo vai rodar pela Ronin, como todos já conhecem, é uma carteira muito boa a Ronin, né? E assim, é, você vai ter que ter uma carteira da Ronin, você vai ter que fazer o cadastro na plataforma deles da Marvis também para poder ter direito a se pré-registrar no jogo, beleza? Deixa eu ver se aqui traduz para gente dar uma olhadinha. Vai ser um jogo que vai ser free to play, tá? E quem fizer o pré-registro vai ganhar um passe de batalha premium, totalmente gratuito. Quem fizer esse processo que eu estou falando aí, vai ganhar esse passe de batalha. Então, não perde tempo, vou correr com esse vídeo, ver se eu posto ele rápido aí para vocês aproveitarem, beleza? Então, vai lá: é, Estratégia em tempo real de tela única, batalhas PVP em ritmo acelerado, controle direto de unidades coleta de cartões, então você vai coletar recompensas NFT com valor real. Construa seus decks vencedores. Progressão NFT. Atualize os ativos do, do NFT para aumentar seu valor e poder e negocie. E aqui tem mostrando aqui algumas imagens, né, o edifício deck. é o jogador pode usar até 7 cartas unitárias. E aqui tem as explicações, né? Tem o edifício deck, como é que funciona, os campos de batalha como é que vão funcionar, as variedades de bases. Vai ter o ciclo dia e noite, então vai ser interessante que vai anoitecer às vezes vai jogar é, num certo horário e vai ver anoitecendo o controle de território para quem controlar é, a torre do, do lado do oponente né vai ser muito bom vai ter a opção do jogue agora, mas como eu falei não vai ter aí disponível ainda porque falta dois dias vai ter as unidades aí exclusivas onde você vai conseguir fazer é, as, os combos para poder batalhar tá a coleção nft elas vão poder ser dado upgrade E aí como eu falei o passe de batalha tem aqui gente então é muito importante para quem conseguiu o passe de batalha Premium de graça E aí como é que você vai fazer como vocês viram que eu arrastei a barra até aqui embaixo até o final para poder pegar eles têm um tutorial mas esse tutorial não tá lá muito bom não tá é, você vai clicar aqui em Get Free e ele vai abrir a página de tutorial como você vai fazer para poder ganhar esse passe de batalha nesse jogo topíssimo. Então aqui, primeira coisa, ó, você vai ter que criar uma conta na Sky Marvis, tá? Aqui já vai ter é, o link da página. Eu vou deixar na ordem certinha para você criar a conta na Sky Marvis, e na carteira da Ronin, tá? Vou deixar os três links: Sky Marvis, a Ronin da Wallet. E também é o Discord. Por quê? Lá no Discord que você vai solicitar o seu passe premium para você batalhar. E aí é o seguinte, quando você fizer isso, você vai abrir a conta aqui da ScarMarvis, né? Aqui eu já tô com a minha conta toda criada, já tá tudo funcional aqui. Já tô com a minha carteira da Ronin logada aqui na plataforma, já tá conectada tudinho. Então aqui eu já tô tudo OK. Você vai se logar, vai colocar é, um login, senha, e-mail, Aquilo, aquele basicão todinho. E aí quando você estiver com a conta da SkyMarvis conectada, o que, que você tem que fazer? Você tem que, é, aqui no topo vai ter a opção para você conectar sua carteira da Ronin. Você vai vir no outro link que eu vou deixar para você, o link aqui ó, da Ronin Wallet. Você vai baixar a extensão para o seu navegador ou celular, tanto faz. Aqui minha carteira da Ronin já criada, né? Você vai criar ela, vai salvar as palavras. Se você não tiver conta na Ronin ainda, igualzinho faz a MetaMask. Salva suas palavras, passe, salva tudo que tiver senha, deixa logado aí. E aí você vai voltar aqui na Sky e vai mandar conectar na sua carteira. Que o meu tá desconecte, mas você vai mandar conectar. Conectou, tá ótimo. Essa carteira vai estar registrada para você é, solicitar o seu passe prêmio. Próximo passo para você fazer. Vai ter que entrar no Discord deles. Esse Discord que eu vou deixar também na descrição, tá? E aí no Discord, você vai fazer, fazer o seguinte: abrindo aqui o Discord, vocês podem ver aqui que eu tô na tela onde eu solicitei a minha, a meu passe prêmio. Eu informei aqui minha carteira é, de, de passe, né? Eu informei minha carteira Ronin para eles, para eles poderem salvar aqui é, qual carteira que vai ser. O passe aqui eu já ganhei aqui, eu ganhei o prêmio Battle Pass para poder aguardar o jogo ser lançado. Você vai vir aqui, ó, nessa parte aqui do topo, onde você tá vendo seu Discord e vai digitar o código do healer. Healer é o que é o bot da, do jogo que vai estar tá disponibilizando é, aí sua carteira, tá, o seu prêmio. Quando você acessar o, o bot, você vai mandar um oi para ele. Manda em inglês aqui, ó, mandei hi, aqui, tá vendo? Ou então você pode mandar hello. Hello, alguma coisa assim. Você vai clicar aqui, tá? Vai pesquisar aqui na mensagem direta pro bot, tá? Você pega, clica aqui onde você pesquisa as mensagens diretas, clica aqui para você pesquisar e vai digitar 8003. 8003 é esse daqui, ó. Healer, tá vendo? Healer. Por quê? Porque o jogo manda você pesquisar pelo nome Healer lá naquele tutorial. Só que você não encontra de jeito nenhum. Eu digitei de toda forma e não encontrava até que no grupo aqui eu consegui pesquisar e achei ele então o código 8003 é o código do healer clicou no healer mandou um hi manda lá hi para ele dá enter ele vai te mandar essa mensagem aqui bem-vindo tal tá, ao, ao beta launch é, mandar a Ronin Wallet o endereço para receber o Premium Battle, tá é, então assim aí você vai pegar vir aqui na sua carteira da Ronin que você criou e que você logou no jogo, tem que ser a que você logou no jogo. Vai copiar o endereço, igual você faz com qualquer outro tipo de carteira, copiou esse endereço aqui, vem aqui novamente no bot e aí cola aqui o endereço da sua carteira e dá enter. Mandou, ele vai te mandar essa mensagem aqui, ó, abaixo. Se ele te mandar essa mensagem aqui abaixo, quer dizer que deu certo. Você já tá com a sua carteira registrada, que quando o jogo lançar daqui é dois dias, você já com esse login de carteira, você já vai participar do jogo, entendestes? Então é dessa forma. Caso tenha dúvida, assista de novo, entenda bem para você não fazer cagadinha. Depois que você tiver feito isso, vamos voltar aqui novamente no site. Eu expliquei aqui o que você tem que fazer aqui, ó. Aqui nos vi, aqui tem um vídeo que vai mostrando, entendeu? Só que quando você pesquisa lá o healer, ele não encontra. E aí o que acontece depois disso que tá mostrando como é que você vai logar com a sua Marvels aqui tem a tela principal do jogo ali, ó. Signin Sky Marvels. Então eles vão detectar se você se essa conta sua tá com a carteira certa, conectou tudo certinho. Vamos voltar para a primeira página aqui para eu falar mostrar um negócio para vocês. Vocês vão fazer a reserva do nome de vocês, tá? Então você vai registrar um nome para ninguém utilizar o seu nome no Open Beta. Você vai vir aqui no topo da página, vai clicar aqui em Join e aí, você vai colocar o nome que você registrar. Aqui o meu já está registrado, tá vendo? Username, Sams Games, play 2 Earn. Então aqui já está reservado. Vai ser diferente. Quando você clicar, ele vai dar a opção para você escolher o um nome. Colocou o nome que você quer lá e salvou. Pronto, ele vai analisar se tem alguém mais com o mesmo nome. Se não tiver, ele já deixa salvo. Fez isso aí, morreu. Aí, o que acontece? Então aqui na tela principal, se você pegar e tentar entrar no jogo agora. Tipo, se você vir aqui ó, e dar play now, simplesmente não vai dar play porque não tá no momento. Mas, tipo aqui, ó, você pode clicar play now, você vai ver que vai abrir o quê? Só o meu nome de usuário que tá salvo. Aqui, como vocês podem ver, tá só reservado. Não tem como logar o jogo. Mas, assim, é esperar ansiosamente. Vai estar tá disponível o link para vocês é, baixarem o jogo quando ele estiver disponível daqui dois dias. É, como eu falei, façam seu cadastro, se garantam no jogo, porque depois vocês podem arrepender. Vai estar tá ganhando um passe premium para poder batalhar. Eu não sei quais as vantagens que você vai ter, mas vai ter vantagem sim com esse passe premium. Então tá aqui o link, vai, vou deixar na ordem, gente, tá? O link do site, o link do Marvis para vocês se cadastrarem, o link da carteira da Ronin para vocês cadastrarem e o link do Discord. E façam um o procedimento aí, o processo certinho na ordem que eu mandei para vocês para poderem estar tá se cadastrando. E aí a gente vai conversando no grupo lá. Para gente ver o que, que é que cada um ganhou, beleza? Então isso que eu queria estar tá passando para vocês vídeo rápido e de, de urgência, né? Para poder a gente estar tá entrando e ganhando aí as coisas aqui. ó, Como vocês podem ver, ó, vamos ganhar unidades. Com esse passe de batalha, vamos ganhar unidades e skins raras. Vamos ganhar três rewards. Não sei se é token ou é itens. E vamos ganhar também já a opção para poder fazer o trade da moeda, do dinheiro. Então ó, a gente já vai começar a ganhar din-din aí. Fora que cartas premium e um monte de coisa. Então, assim, tem que aproveitar. Quem não aproveita, perde tudo. Então, corre lá. Vamos fazer isso aí, beleza? Então, um abraço a todos. Levem sempre Deus aí no coração. E bora ganhar dinheiro. Tchau!